Este programa é patrocinado por... Fiel a mim mesmo. Este sou eu. Volkswagen. Estou aqui já há 18 anos, e porque gosto desse país, gosto do povo português, gosto da temperatura, das praias, tudo. Gosta dos doces? No Ritz Four Seasons em Lisboa, aqui no lindíssimo Salão de Almada Negreiros, que acontece o incontornável Chá das 5. Hoje vamos elogiar o artista moderno e também invadir uma das cozinhas mais elogiadas de Lisboa. O chef Fabiane Nguyen nasceu do outro lado do mundo, bem perto das águas do Índico. Hoje está aqui no Ritz Four Seasons em Lisboa e vai-me contar, na sua cozinha, alguns dos seus segredos. É na cozinha do Ritz Four Seasons que o Almada Negreiros Afternoon Tea é criado com a inspiração das obras do artista moderno, com cores e padrões geométricos inspirados nas suas icónicas tapeçarias. Chef Fabiane, muito obrigada por me receber aqui, que privilégio. Já há quase 18 anos em Lisboa, conte-me como é que foi inspirar-se nas peças lindíssimas do nosso grande Almada Negreiros para fazer estas joias da pastelaria. Bem, foi a procurar de primeiro a geometria, não é? Das telhas, depois as cores, e depois a partir daí vamos procurar o nível de sabor e diferença entre os macarrons, o financier e os tartelettes, para conseguir ter uma sobremesa que encalha dentro do Almada. Toda esta atmosfera do Almada. Exatamente. E, Chef Fabiane, depois do seu percurso, que esteve nos melhores restaurantes do mundo, em alguns dos melhores, e alguns deles com 3 estrelas Michelin, o que é que sente em estar aqui em Lisboa, no nosso país? Estou aqui já há 18 anos, e porque gosto desse país, gosto do povo português, gosto da temperatura, das praias, tudo. Gosta dos doces? Gosto dos doces também em português, só que são um bocadinho doce demais, então temos, quando nós fazemos os doces portugueses, cortamos um bocadinho de açúcar para não ser tão doce, e depois nós fazemos algum doce português. Para ficar mais suave. Mais suave, exatamente. Chef, eu sei que é uma pessoa muito querida aqui no Ritz Four Seasons e que faz todo este toque de Midas neste chá maravilhoso do Almada Negreiros. Posso lhe perguntar qual é o segredo do seu sucesso? Ah, o segredo. Acho que não tem segredo. Eu acho que temos de dar o melhor possível dentro de nós, que não sou só eu, somos uma equipa. Então eu não posso fazer tudo. Somos uma equipa que está a dar o melhor de nós para conseguir ter alguma sobremesa que reflete o nosso trabalho. Para fazer um bom doce, um bom sobremesa, temos de ser guloso e também dar prazer a oferecer, porque ao final é uma prenda que oferecemos ao nosso cliente. O chef é guloso? Sim, mas gosto mais do doce caseiro. Não sou dos doces... sofisticados. Exatamente. Gosta de fazer para conseguir preferir os outros mais? Prefiro mais os doces, um bolo caseiro de uma senhora, que faz um bolo mesmo simples. Para mim, é o principal é o que está a oferecer, o que está a dar. E ele faz para o prazer, é isso que é mais importante, não é... É por o amor, então. Exatamente. Não, aqui nestes bolos lindíssimos não está só a estética, está todo o seu amor. Exatamente. Ai, é isso. Privilégio. Obrigada. Privilégio para viver a criatividade e a essência de Almada Negreiros, através de sabores e texturas da arte da pastelaria. Helena Amaral Neto é coordenadora dos cursos de luxo do ISEG e hoje aceitou conversar um bocadinho sobre o luxo em Portugal. Obrigada, Helena, por teres aceito este convite. De facto, é um tema que tem muito a ver com o Ritz, que é uma das nossas moradas de eleição. Eu sei que os números estão em grande evolução. Queres-me falar um bocadinho desta área crescente? É uma área que tem vindo a crescer exponencialmente, sobretudo nos últimos 20 anos, e estamos a falar de triplicar literalmente o nível de atividade a nível mundial.
O luxo é um setor que é abrangente e transversal em termos de áreas de negócio, desde o imobiliário à hotelaria, onde nós estamos aqui hoje, ao setor automóvel, à relojoaria, perfumaria, cosmética, ou seja, não é um setor de atividade estanque. E é transversal a todas estas áreas de negócio. E por causa disso e pela sua dimensão, estamos a falar de um mercado que chega a faturar 1 trilhão de euros por ano. Isso foi os números de 2016. Só para traduzir isso em números que sejam palpáveis para quem nos ouve, isso é equivalente a comprar uma equipa de 10 mil Ronaldos. 10 mil Cristianos Ronaldos. Helena, esta é também uma oportunidade para Portugal fantástica. Nós estamos numa altura de ouro, no fundo, podemos agarrar esta carruagem como nunca foi agarrada, na minha opinião. Sem dúvida, e sobretudo nesta altura, e num timing como este, onde Portugal está com os olhos todos virados para nós, por várias razões, e é um timing, é uma altura excelente para desenvolvermos aqui a nossa portugalidade e sobretudo posicionarmos Portugal como destino de luxo. Eu sou a grande defensora de Portugal enquanto destino de luxo, porque acho que temos as condições todas que são de facto únicas e diferenciadoras, e reflete um bocadinho o trabalho que já tem sido feito, sobretudo a nível do imobiliário e sobretudo no setor do turismo, que tem tido um crescimento enorme nos últimos anos. Só para dar um exemplo, a nível da hotelaria cresceu 16% em 2016, por isso reflete aqui um aumento e uma procura cada vez maior de Portugal enquanto destino. A nível do imobiliário também temos visto aqui um crescimento exponencial, sobretudo a nível de investidores estrangeiros, em grande parte por causa do resultado dos vistos gold que foram criados, dos benefícios fiscais, da reabilitação urbana que se vê pela cidade toda, pela Lisboa, cidade. Lisboa, Porto, tudo. É um tema que assusta muito os portugueses e os locais como nós, mas é resultado de um posicionamento e permite às cidades serem reabilitadas, e isso tudo de facto traz-nos aqui uma massa grande de investimento estrangeiro aplicada não só ao nível do investimento imobiliário, como se vê pelas cidades, sobretudo Lisboa e Porto, que estão praticamente em obras, mas são obras de qualidade, e é exatamente esse posicionamento que eu defendo enquanto Portugal destino de luxo. Helena, o que é que tu achas que nós podemos fazer para nos posicionarmos desta vez bem como país de luxo? Eu acho que temos feito um trabalho excelente, mas a nível individual, ou seja, temos vários exemplos de norte a sul do país, de excelentes projetos com o posicionamento de luxo, de facto, mas acho que podíamos trabalhar mais e melhor se o trabalhássemos em conjunto, ou seja, unir, de facto, aqui esforços para posicionar Portugal enquanto marca de luxo. E para isso gostava de sugerir ou relembrar aqui uma expressão do nosso hino, que é "Levantai hoje de novo o esplendor de Portugal". Um esplendor nacional que nos pode levar a vincar a marca Portugal, com um posicionamento no mercado luxo nunca antes alcançado. A Paleta é a mais recente linha de luxo lançada pela Fine & Candy. A conhecida marca de estacionário de luxo fundada no Porto dá prioridade à qualidade dos materiais, ao design, mas também aos acabamentos e seleção de cores dos produtos apresentados, o que atribui a cada um assinado pela marca uma personalidade única Fine & Candy. Uma linha de luxo nacional para descobrir na loja 8 em Ponto, no Ritz Four Seasons. E é com o Portugal de Luxo que encerramos esta emissão. Já sabe que tem o Instagram e o site da cidade na ponta dos dedos para continuar a acompanhar a excelência da marca de Portugal.